Alô, Modesto Roma Júnior, como é que vai? Boa tarde. Boa tarde, Nilton. Tudo bem com você? Tudo bem. Como é que tá a política aí? Tá fervendo? A política é sempre boa aqui. É muito agradável. E você é candidato ou não decidiu ainda? Eu sou candidato. A gente não pode se furtar nessas horas. E qual é o prazo aí para entrar? Entrou quem tinha que entrar ou ainda tem um prazo? Não, é só 19 de novembro as inscrições das chapas. Ainda tem muito tempo. Até agora, na rua, a candidatura de Modesto Roma e do José Carlos Pérez? Tem mais duas aí também. Quais são as outras duas, presidente? Do Nabil Casnadar e do André Suíta. Como é que é, qual é a quarta aí? André Suíta. Ah, tá. E o Odílio Rodrigues, cadê ele? Ah, tá, o grupo dele com o Nabil, tá. O Odílio tá apoiando o grupo dele, como já apoiou da última vez, né? Quem tiver o apoio do Odílio vai ter zero voto. Escuta aqui, e o Marcelo Teixeira declinou mesmo? Depende do que você entende por declinar. Hoje eu estou com muito cuidado com as palavras, porque às vezes as pessoas não entendem ou entendem mal. Então, o Marcelo não é candidato, nunca disse que seria, mas como sempre nós estamos juntos. Isso, esse é o detalhe, que se ele não lançou a candidatura dele oficialmente, ele mesmo, é porque ele tá te apoiando, óbvio, né? Tá tudo certo, né? Porque ele que te lançou da outra vez e você ganhou, né, Modesto? É verdade, eu e o Marcelo somos amigos, o Milton, você sabe disso. E tem que ser assim, o Santos merece essas parcerias que são importantes para o clube, pensando no clube e não em pessoas. Meu caro Modesto Roma, deu um ibope danado aí no fim da semana, o Levir saiu e dessaiu, né, netamente falando, quer dizer, aí virou piada, não, porque isso é um direito de ir e Levir, por que que você voltou atrás? Você já falou mil vezes, mas você foi democrático, os jogadores pediram e você manteve o Levir. Não foi isso não, viu, Milton? O próprio Simar chegou a me ligar antes de dar a notícia, e o Simati foi muito preciso no que eu falei a ele. Ele disse, Guilherme, não tem nada resolvido. Não entra nessa pilha, porque não é assim. Eu não vou demitir por telefone. Eu, antes de tomar qualquer decisão, eu vou conversar com o Levir, e não tem nada disso. Conversamos, acertamos os ponteiros, analisamos o que tínhamos que analisar, nos comprometemos todos nós com as coisas que tinham que mudar, porque tinha muita coisa que precisava ser acertada e mudada. O Levir concordou com isso, eu concordei com as ponderações dele e, na realidade, nós comunicamos aos atletas que o Levir continuava como técnico do Santos. E os atletas se manifestaram que estavam todos contentes com o Levir, que o Levir tinha dado oportunidade a todos no elenco, e que essa conversa de que eles não queriam o Levir era, como diz o Muricy, era só conversinha. Mas não teve o pedido dos atletas que dele ficar ou dele sair. Os atletas concordaram com a permanência. Aliás, expressaram a concordância com a permanência quando nós comunicamos a eles no fim da conversa com o Levir. E a nossa ouvinte aqui, a Olga Schulach, ela é palmeirense, admira muito o senhor, a dona Olga Schulach, dizendo que o senhor tem que ganhar, porque o senhor é um homem muito correto, etc. E ela é palmeirense. E ela está perguntando se o Lucas Lima sai do nosso Santos para ir jogar no Palmeiras dela. Olha, Milton, eu conversei muito com o Maurício Gagliotti, conversei até com o Alexandre Nobre Matos, conversamos sobre esse assunto outro dia que eu estive
numa reunião lá no Palmeiras. Não existe nada. O que existe são certas pessoas que precisam se aparecer e dizer que têm influência e ficam dando essas notícias falsas. São as mesmas, Milton, que deram aquela notícia de que o Lucas Lima tinha assinado com o Barcelona. São as mesmas pessoas. Vai procurando direitinho e você vai ver que é sempre a mesma viúva porcina. Agora, ô presidente, mas no frigir dos ovos aí, nós temos as duas rodadas aí, 9 rodadas. O Santos andou empatando demais aí, né, rapaz? 3 empates roubando 6 pontos. Tá 9, mas ainda dá, né? Uma sortinha ainda dá, né? Vamos acreditar, né, presidente? Olha, Milton, eu fiquei muito bravo, tá? Eu não gostei desses resultados. Não gostei do resultado da Ponte Preta. No jogo contra o Sport, eu acho que se você analisa com frieza, o resultado não foi ruim. O resultado foi ruim em função da disputa do título, que nós precisamos ganhar para nos aproximarmos do clube que está à nossa frente, o Corinthians, que está à nossa frente. Nós estamos empatados em segundo lugar com Palmeiras e com Grêmio. Palmeiras e Grêmio jogam nessa rodada. São times fortes, mas são times que se enfrentam, que vão se enfrentar ainda nessa rodada. Então, eu fiquei bravo por isso. Mas não achei que houve falta de empenho, não achei que houve nenhum fator que desabonasse o empate. A única coisa é que todos nós queremos sempre ganhar todos os jogos. Eu quero, você quer, todo santista quer. Agora, nós não podemos esquecer que nós estamos em segundo lugar no Campeonato Brasileiro, que é um campeonato, como todos sabem, dificílimo. Sem dúvida. Ô, presidente, e essa notícia que acho que foi a Tribuna de Santos do Eduardo Silva que publicou, que o Santos está impedido de usar o Rei Pelé aí, negócio de multa e tal, está interditado pela justiça? Não existe nada disso, Milton. Isso é, de novo, as pessoas que querem criar um ambiente tumultuado. Quando as coisas vão bem, Milton, as pessoas precisam criar fatos que desestabilizem. E é só isso. A Tribuna é um veículo muito responsável para publicar mentiras, sabe, Milton? Agora, presidente, outra coisa que eu li, que o Santos vai ter que pagar para a Doyle 30 milhões, se não sei o quê. É tanto jogador que vai para lá, que vai para cá, que eu tô até meio perdido aqui, não sei que jogador que é. O senhor tem que pagar 30 milhões aí para a Doyle? Milton, o Santos fez algumas negociações, né? Como o caso de Leandro Damião, como o caso de Felipe Anderson. Aqueles candidatos que você apoiou no passado e que você se arrepende muito disso, aqueles candidatos fizeram algumas coisas. E a nossa preocupação é que não se deixar que isso volte para o Santos Futebol Clube. Agora, nós temos que ter a consciência que o Santos fez negócios e que nós temos que chegar a um denominador comum para pagarmos as nossas dívidas. Estamos conversando, estamos negociando, e no momento em que esses negócios todos puderem ser falados, porque todas essas questões têm sigilo de justiça, nós iremos falar sim e informar a todo o santista, a toda a opinião pública, todas as coisas que nós estamos fazendo para remediar esses problemas que foram ocasionados no passado. Pois não, outro dia, quando eu recebi lá o título cidadão de São Vicente, nós fomos jantar num restaurante bom, argentino, aí no coração de Santos, ao lado do Luiz Mário Lombardi, o senhor, estava o grande Luiz Sábato, esse grande jurista brasileiro, o doutor Luiz Sábato, e mais algumas advogadas,
e etc e tal. E já que eu falei de restaurante, eu quero levar agora, já que nós temos o Masterchef aqui na Band também, quero levar o Modesto Roma para a cozinha agora. Porque parece que o senhor deu uma dilmada. Vamos ouvir o que o senhor falou aqui, ó. No omelete de bacon, todo mundo é porco, ninguém é galinha. Porque no omelete de bacon, a galinha participa, o porco se compromete. Aqui é todo mundo comprometido. Espera, quero ouvir de novo, vamos ouvir de novo. No omelete de bacon, todo mundo é porco, ninguém é galinha. Porque no omelete de bacon, a galinha participa, o porco se compromete. Aqui é todo mundo comprometido. O presidente, tá certo, e o senhor deu uma dilmada, hein? Traduza para nós. É muito simples, essa é uma fábula muito antiga, viu, Milton? Eu tenho certeza que você, na sua condição de jornalista e de comunicólogo, que você é um dos melhores do Brasil, você conhece essa fábula do porco e da galinha, onde se conta que num omelete de bacon, a galinha põe o ovo. E aí termina a participação dela. O porco se compromete nesse prato, dando a própria vida para poder fornecer o bacon. É uma fábula sobre o comprometimento e o simples envolvimento. Muito bem. Vivendo e aprendendo. O presidente, o que é que o Datafolha e o Ibope estão falando aí a respeito das quatro chapas para ver quem é que vai ser o presidente do Santos? Olha, a política no Santos não chega a esse grau de sofisticação. A gente está trabalhando e fazendo o trabalho que tem que ser feito para o clube. Nós não estamos em busca de prestígio pessoal. Isso, graças a Deus, nós já temos. Nós queremos sempre o bem do clube. Gostaria que fosse Marcelo, gostaria que fossem alguns companheiros que têm o DNA de Santos, que têm o Santos, como diz o hino, um orgulho que nem todos podem ter, que tenham nascido Santos, que tenham vivido Santos e que vão morrer Santos. Agora, nós não podemos ficar à mercê novamente de que, por desconhecimento, por falta de experiência no futebol e no clube, se entregue novamente o clube para acontecer casos como esses todos que você acabou de citar agora há pouco na sua pergunta, Milton. Nós precisamos proteger o Santos em situações menos definidas do clube. É só essa a questão. Quem ganhar, eu espero que faça uma grande gestão. Eu pretendo vencer essa disputa? Claro que sim. Estamos trabalhando para isso? Então, sim, porque isso também é uma análise do associado sobre o trabalho que está sendo feito. Ainda tem muita coisa para fazer, meu querido Milton. Muito bem, parece que eu estou ouvindo um cachorro de fundo aí, acho que ele está querendo comer um omelete, ó. Ele está querendo comer um... Eu tenho muitos cachorros. Eu tenho um monte também, graças a Deus. Aliás, eu estou preocupado. E todos comem Magnum, viu? Hã? E todos comem Magnum. Ah, opa, o senhor já fez o merchan aí, muito obrigado. Nós temos aí em Peruíbe também um projeto anjinhosdarrua.com.br, muito interessante. E eu estou preocupado que eu tenho 9 na fazenda e tenho 3 em casa aqui, e os 3 estão velhinhos já, rapaz. Ai, meu Deus do céu, tudo maltês. E eles vivem 10, 11, 12 e tal, já estão com a carinha triste, é uma coisa preocupante. Eu não gostava e hoje eu gosto mais do que a dona da pensão. Um grande abraço para o senhor, doutor. Doutor, é você, grande doutor e grande mestre na comunicação brasileira. Um abraço, Milton Merck. Muito obrigado, muito obrigado.